especial aqui para vocês. Tô trazendo a Ju. Vamos lá, o sobrenome dela é Herkenhoff. Eu tô tentando falar do jeito alemão, eu acho que é assim, né? Vamos ver se ela vai puxar minha orelha. Herkenhoff, eu acho que é assim. É, a Ju, ela tá já há 7 anos fazendo tratamento. É uma super fit, saradíssima, linda. É professora de yoga. Então, eu tô selecionando só os esportistas aqui. Eu tô me sentindo até mal, né? Eu acho que eu preciso de um pouquinho mais de vitamina D pra ver se eu me comparo aqui aos convidados. A Ju vai vir aqui falar um pouquinho sobre a história dela. Eu pedi pra ela, eu pedi pra ela um vídeo de yoga que ela fazia, que ela tava fazendo yoga, pra mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Eu separei um, vou colocar rapidinho aqui pra vocês verem, tá? Pra vocês verem que coisa linda. Não sei se vocês foram no Insta dela dar uma olhada. Deixa eu colocar aqui rapidinho e a gente já chama ela, tá? Vamos lá chamar a Ju, peraí. Ju? Oi! E aí, amore, tudo bem? Tudo bem, você? Tudo ótimo. Prazer ter você aqui. Obrigada por vir conversar aqui com a gente, contar sua história. Eu falo, hoje que eu preciso urgentemente de um filtro, porque com você aqui... Maquiei, né? Maquiei, tem luz, tudo. Não, nem precisa. Você aparece nos vídeos sempre tão natural, tão linda. É sim. Prazer ter você aqui. Obrigada. Obrigada, igualmente. Obrigada pelo convite. Os vídeos que eu coloquei um extra. É engraçado, né? Nessa quarentena eu tô percebendo tanta comunicação não verbal, né? Eu até falei sobre isso, assim. Aquelas comunicações que a gente tem, assim, à distância, sei lá como que chama, telepática e não. Eu tinha separado esse vídeo que você postou primeiro. Aí, enquanto você tava arrumando... Eu peguei justamente o vídeo que você botou em segundo. O segundo também? Nossa! Aí eu até escrevi, depois você vai lá. Eu falei assim, ah, é legal botar esse também, porque esse foi quando eu comecei a praticar e eu ainda tinha o punho inflamado. Não sei se você viu, porque eu fazia com a mão fechada. Não percebi. Eu vi a legenda, porque esse segundo vídeo, pessoal, ela colocou lá que as pessoas falam que yoga não é pra mim. É, eu sou dura, eu não consigo fazer, né? Eu falei, não, esse é perfeito, porque eu sei que muita gente fala isso mesmo. Que incrível, Ju, que bom. E eu fiquei com medo de colocar, porque eu não te perguntei antes, né? Eu falei, eita, vai puxar minha orelha. Então, vamos lá, me conta um pouquinho. Não sei se você quer começar, talvez, de antes do diagnóstico, como era a sua vida, se teve tanta diferença. Então... É, na verdade, antes do diagnóstico, eu fui diagnosticada muito rápido, né? Isso eu tenho que agradecer, porque Sim. eu vejo muita gente que é diagnosticado, que demora, às vezes, anos para ser diagnosticado, né? Sim. Então, assim, eu comecei a sentir umas dores, senti dor no tornozelo e... a dor no punho que eu já tinha um pouco de... Eu trabalhava com computador há muito tempo. Então, eu tinha, de vez em quando, uma dor no punho. E comecei a sentir dor no tornozelo. Aí começou no joelho, começou em vários lugares. E nesse uhum. meio tempo, eu fui visitar meu irmão, que é médico. Ele mora no Paraná. E eu comentei com ele, assim, por alto... que eu tava, eu falei assim, nossa, Ricardo, eu preciso procurar um ortopedista, porque eu tô com dor no pé, eu tô com dor no joelho, eu tô com dor no cotovelo, no ponto, uhum. não sei o quê. Aí ele falou assim, procura um reumatologista. Aí eu falei, tá, por quê? Nunca nem tinha ouvido essa especialidade médica. Aí ele ficou assim, por alto, mas eu, né, Google, eu sou muito da internet.
Então, aí eu É dei como uma sempre, eu acho que todo pesquisada. mundo que não sabe alguma coisa vai lá, né? Conversar com o nosso Ah, amigo. exatamente. Aí eu dei uma olhada por alto, marquei a consulta com uma reumatologista que ele indicou, porque a minha família toda é de médicos e tal. Inclusive foi uma professora dele, uma reumato super conceituado. E o meu diagnóstico foi muito rápido. Assim, durou entre exames e bater o martelo, assim, durou menos de 3 meses. E você me perguntou antes, né? Antes eu meu filho tinha 4 anos na época, eu acho, 4 ou 5 anos. Eu tava mãe tempo integral desde então, né? Desde que ele nasceu. Tinha voltado pro jazz, porque eu sempre amei dança. Fiz balé pequenininha, tinha voltado pro jazz. Eu lembro que nessa época das dores, eu continuava indo. E tinha vezes que eu não conseguia fazer, mas enfim, eu não imaginava o que era. Mas eu ia de qualquer jeito. Não sei. Sem Foi saber por assim. quê, né? Foi Sim. diagnóstico. Aí Eu não você usou o tinha. convencional, Ju? É que Então. tá cortando um pouquinho pra mim, não tô Ai. conseguindo nem te ver direito às vezes. Ai, jura? Não Será sei que se é a é. minha internet ou a sua. Não sei se é a minha. Quer que eu saia e entre? Como que eu faço? Não sei se ajuda. Pessoal, vocês estão vendo a gente direitinho e ouvindo? Pode ser para mim também, só às vezes acontece. Ah, você perguntou se eu tomei Se você convencional. usou o Então, convencional. eu fui para essa reumato, né, que era super conceituada e tal, fez o meu diagnóstico. E eu, na verdade, eu já conhecia o protocolo Coimbra, porque aquelas coisas, né, que nada é por acaso. No começo do ano, meu diagnóstico foi mais ou menos em maio, junho, e no começo do ano, a minha mãe, eu tinha uma amiga que estava passando por um tratamento de câncer, melanoma, e eu fiquei muito preocupada com sol, pegar sol, né? Que a gente ouve, ai, não, sol dá câncer e tudo. Então, eu meio que não queria pegar sol de jeito nenhum e nem deixar meu filho no sol, meu filho pequeno. Nossa, E aí, imagine agora se eu vejo os vídeos dele tudo no sol, na praia, né? nossa, sol todo Que dia. coisa. Sim. E aí, nessa época, minha mãe vendo isso, ela viu o vídeo do Daniel e do Dr. Cícero no. Acho que era Sem Censura, que é um programa da Sim. TV Cultura. Isso. Eles foram. E me mandou esse vídeo. Porque estava falando da vitamina D, da importância da vitamina D. Não, não, não. Sim. Isso logo no comecinho, assim, do protocolo, quando o Daniel fez o documentário, estava falando do documentário dele. E ela me mandou esse vídeo. Eu, tá, ok, vi o vídeo, tá. Aí, um mês depois, a minha ex-cunhada, ela foi diagnosticada com esclerose múltipla. E aí eu lembrei do vídeo, do tratamento, né, com vitamina D. Aí eu falei assim, cara, eu vou ver qual é esse tratamento, né? Na época eu não era esclerose múltipla, né? O Daniel falando e tudo. Aí eu vou ver qual é. Então, aí eu super pesquisei, entrei nos grupos. Pesquisei, vi documentários, vi o. Eu não lembro se na época já tinha o Globo Repórter, mas vi Foi tudo, o pesquisei Globo Repórter foi tudo. em 2013. Acho que foi um Pode ser. pouquinho. Aí eu pesquisei tudo que eu podia, assim, do tratamento, né? Que antes da gente chamava de tratamento com vitamina D, né? Altas doses e tudo. E passei para ela. E nesse meio tempo,
que foi o meu diagnóstico. Então, eu já sabia de tudo do protocolo, né? Mas também não conhecia ninguém que fazia ainda, né? Não, não. Eu Só. conhecia assim, por alto dos grupos. Artrite, não tinha quase ninguém que Sim. fazia. Não tinha grupo, né? Acho que eram dois grupos só. Mas, enfim, eu conversei com umas duas pessoas, eu acho, que faziam para artrite. E falei assim, fui diagnosticada e tal, fui seguir as recomendações médicas. Ela me receitou metotrexato e prednisone. Aí ela me receitou metotrexato e o corticoide. E eu fiquei assim, para mim, a maior dor de ter uma doença autoimune era ter que tomar remédio, medicação muito forte pro resto da vida, porque eu sabia os efeitos colaterais. Eu conhecia, já Sim. tinha estudado, já tinha pesquisado. Eu também entrei nos grupos de pacientes de artrite reumatoide. Via os relatos de efeito colateral, vi o relato de pouca melhora também. Porque se a gente entra nos grupos, né, quem toma convencional, eles não têm melhora, Gente, né? você vê, é tão claro isso quando você entra nos dois grupos, porque talvez na época não tinha o grupo de vitamina D, você falou, né? Da artrite, não. Na verdade, foi o Pra... primeiro grupo. Sim. Ah, o grupão, então, já tinha, né? O O grupão grupão já dos tinha. sete. Tinham dois grupos, eu acho, Sim. só. Só. Logo Dois ou quando eu três. entrei, eu vi a diferença do que as pessoas falam, do humor, do jeito que elas se comunicam. Gente, é muito Exatamente. diferente. Eu até saí dos outros grupos porque eu ficava mal na época, né? Não, não. Eu falava assim, na época eu falava assim, o grupo tô com dor. Porque eles só entravam para reclamar de dor e falavam, ai, não, porque eu tô com Sim, muito dor. E triste. tem até um grupo que tem uma fala que eles falam dor compartilhada, dor diminuída. Gente, eu acho isso tão absurdo É assim, porque triste. É. não é para ter dor, né? Sim, assim, as pessoas, por você ir no grupo, você tá procurando algum acalento, alguma palavra. Eu super entendo isso. Mas quando eu vejo, se a gente for lá, quantas vezes já fui bloqueado de grupo porque eles não aceitam o tratamento? Não. Então, não é que a gente está impondo nada, mas a gente está dando outra opção para as pessoas que estão sofrendo. Tem gente que se dá bem, ótimo, maravilhoso, é esse o objetivo. Mas se você está sofrendo, procura outro caminho, É né, exatamente Ju? isso que eu falo, exatamente isso que eu falo. Eu acho que é uma coisa que eu falo sempre, é que a gente não tem que se contentar com menos que a saúde, Ah, né? com certeza. Muito bom. Eu vejo as pessoas falando assim, ah, eu tô bem, mas eu já tive duas hepatites medicamentosas, meu cabelo cai, eu acordo com dor, mas eu tô bem. Não, gente, você não tá bem. E Sim. você pode ficar. É isso que eu faço, né, quando eu quero mostrar o protocolo e compartilhar isso. Sim. Você não tá bem, você não tem que se contentar com isso. Tem que se contentar com não ter dor, com poder fazer o que você fazia antes e até mais, né? Então as pessoas têm essa, né, que você falou nos outros grupos, as pessoas são resilientes, mas eu tenho limitações. Não, não é para ter Sim. limitações. Uma vez, acho que foi o Dr. Baiman que falou que as pessoas ficam, de alguma forma, às vezes, dependentes do diagnóstico, né? Porque quando você tem uma doença, você precisa de atenção, as pessoas te dão mais carinho, mais atenção, cuidam mais de você do que quando você não tem, na teoria, assim, né? Então, se você não tem uma doença, você é mais independente. E tem pessoas que precisam desse Precisa. apego de. É uma explicação também, não sei. Porque eu não vejo como uma pessoa não tentar, pelo menos. Não é garantido 100% que todo mundo vai ficar bem. Mas você tentar porque não tá funcionando o que você
Tá tentando, né? Você tá Não tá, sofrendo ali, né? então. Tem, eu acho que assim, tem duas questões. Eu acho que o paradigma da medicina ocidental, ele está muito enraizado, e agora, assim, há uns 2, 3 anos para cá, que eu estou vendo uma mudança de tratar o corpo como um todo, né? Exato. E incluir a questão mental também, que não era Exato. uma coisa que vinha sendo falada. Sim. Então, eu acho que as pessoas não têm muita noção disso, né? E vem Sim. um médico como o salvador, e vem um remédio como o único meio de cura, né? As pessoas não entendem que elas fazem parte da cura também, porque elas fazem Sim. parte da doença. Não vem de fora, né? Vai vir muito mais Não de vem de dentro. fora, exatamente. Sim. Então, isso que você falou é muito real. A gente até no Theta Healing, que é uma outra prática que eu trabalho, de cura, Ah, depois fala disso, Ju. Eu não conheço muito. a gente fala, é uma prática de cura que a gente trabalha muito o subconsciente, as questões, as crenças, né? Isso que você falou, a cura física de doença que a gente trabalha no Theta Healing é justamente isso, que a gente fala que a doença, ela sempre serve para alguma coisa para você, Ótimo. inconscientemente, Muito sabe? bom. A Sim. gente, e é exatamente isso que você falou. As pessoas que adoecem, que na verdade a gente provoca essa doença, né? Principalmente doença autoimune, câncer, doenças Sim. crônicas, são provocadas por nós. Isso a gente tem que Ah, ter essa questão claro. aí é tão polêmica porque as pessoas não querem tomar responsabilidade, né? Não. Não querem tomar as rédeas da vida delas e pensar por que que isso aconteceu comigo, o que é Exatamente. que eu fiz, o que é que veio no meu caminho que me tornou isso que eu tô agora, que não sou eu, né? O meu estado do momento. E as pessoas não Exatamente. entendem isso. Porque eu acho que tem uma questão também, que é diferente dizer que você é responsável por isso, de você é culpado por isso, né? É diferente, não é que É você é diferente, não é culpado culpa. por isso, Sim, não exato, é Ju. você que quis que isso acontecesse. Exato. Não, o Exato. seu subconsciente foi responsável por algum comando que você mandou no seu cérebro, né? Que o subconsciente, ele trabalha diferente. Ele não trabalha o que é bom ou ruim para você. Ele vai te dar um resultado. Ele vai te dar uma Sim. solução para o seu problema. É que Sim. nem, por exemplo, Mas é você porque a está... solução, se a solução vier automática, aí tá errado. É uma escolha automática da sua mente. Que é isso aí que a gente tem que se concentrar. O autoconhecimento é isso, é você saber o que é que a sua mente vai estar ali, ó, o tempo todo. Mas é você Exatamente. se conhecer. Exatamente. É uma coisa assim muito muito prática, assim, que já aconteceu com muita gente. Por exemplo, você fala assim: ah, eu tô tão cansado, eu não quero trabalhar amanhã. Aí você acorda doente. Quantas vezes isso não deve ter acontecido? Ai, não tô com Sim. menor vontade de trabalhar amanhã, ou não quero ir para aula amanhã, você acorda doente. Porque o subconsciente, ele arrumou uma solução para o seu problema, Exato. independente se é bom ou ruim. E a Sim. doença autoimune, como a gente trabalha, né, no Theta Healing, até e outras pessoas, e até na psicologia, é uma solução que o subconsciente escolheu, arrumou para uma questão que você tem. Então, se de repente você é uma pessoa que acha que precisa de atenção, precisa de cuidado, uma pessoa que quer ficar quieta, que não quer se mover, o subconsciente vai arrumar uma solução para isso, e pode ser uma doença, pode ser uma doença grave. Sim, faz muito sentido. Eu Então, tava estudando e eu vi que essa relação de corpo e mente só veio ser estudada agora. Era tida como algo místico, esotérico. Tipo, agora estudo teve em 2014, eu acho que foi o primeiro. Então, gente, isso é estudado agora na já desde a década de. Desde a época dos dinossauros, como eu sempre falo.
Então. É, porque na filosofia oriental isso é presente, é o que o yoga fala, né? Sim. É uma coisa só. Então, isso já é, né, as pessoas que comprovam, vou comprovar cientificamente que meditação faz bem para a saúde, faz bem para o corpo. Gente, esse Sim. negócio já tem Já milênios existe, é. comprovado e você vai Exato. querer comprovar agora, mas ok, Sim. É, mas tem parte da população que precisa disso. Sabe? né? Então, se precisa, então tá aí. Tem Mindfulness que já estar aí, está comprovado. comprovado. É, contra câncer Mas. de mama, muitas mulheres melhoraram por causa da mindfulness. Com câncer de Sim, mama. Então, eu falo mais isso prova mesmo. do que isso? Tem pessoas que tratam de autoimune com yoga, só yoga, só. Sim. Eu conheço algumas pessoas depois que eu comecei a entrar nesse mundo. Uhum. Mas É, eu a acho gente que. falando assim, pessoal, é o tratamento extra. Se você faz o convencional, não é para largar o convencional para ficar com yoga. Cada um escolhe seu caminho. Mas são opções que as pessoas têm, né? As pessoas têm que saber disso, que existem possibilidades, né? Sim, é o que eu sempre falo, acho que é aquilo que eu falei, né? Você não tem que se contentar com menos que a saúde. Se o seu Perfeito. tratamento, qualquer que seja ele, esteja te proporcionando saúde plena para você fazer tudo que você fazia antes ou tudo que você quer fazer, esse é Sim. o seu tratamento. Mas se Perfeito. você não, se o seu tratamento não te proporciona isso, existem outras opções. Sim. E a gente está falando disso, né? Para autoimune, a opção, para mim, a melhor opção é o protocolo Coimbra. Sim. De tudo que eu Eu pesquisei, acho que para a maioria que está aqui. eu já estou há 7 anos e Sim. pesquiso. E eu falo que eu sou médica formada pela Faculdade Google de Medicina. Então, eu pesquiso muito, são 7 anos, Sim. né? Eu estou em grupos, eu falei assim que eu sempre falo que o grupo não é meu, né? Mas eu fui eu que foi a primeira que criou o grupo para artrite. Sim. Então eu já. Quantos mil membros tem lá, Ju? Ai, não sei. Não sabe? Ai, era para ter olhado, esqueci. Mas deve ser Eu um pouquinho menor do que o grupão, né? Porque eu acho que ele é o Ah, maior. não, é um pouco menor, sim. Sim. Mas eu acho que deve ter uns 6 anos, que eu devo ter criado um ano depois. Mais Sim. ou menos, um pouco depois. Porque muita gente vinha perguntar, né? E assim, eu Nossa, como. esses grupos são um tesouro. Se não fosse o grupo, eu não teria começado com meu esposo. Eu te digo sem certeza absoluta, se não fossem os administradores que me ajudaram. Por isso que eu faço isso hoje, porque sem eles Exatamente, eu não tinha conseguido nada, não é? é o que a gente faz, porque. É o que eu falo, assim, eu recebi tanto, né, das pessoas e tanto desse tratamento, e eu vejo tanta gente sofrendo, sabe? Tanta gente passando Sim. por sofrimento que eu passei e eu tive essa luz, então eu quero levar essa luz para outras Exato. pessoas. Exato. Mas, Então. Ju, eu não sei se você falou, se você chegou a usar o convencional. Acho que a gente Então, entrou, se enveredou aí pelo. Então, aí eu tá voltando. Eu fui na médica, né? Ela me receitou metrotexate para ele sim. E eu já conheci o protocolo, eu já tinha até. Eu não lembro se eu tinha marcado consulta. Não, eu não tinha marcado consulta ainda. Na época, não tinha médico no Rio. Tinham 6 ou 7 médicos só em São Paulo. Um em Campinas e em São Paulo. Não tinha no Rio. E aí eu cheguei a comentar com ela. Aí ela falou assim, não, isso é besteira. Aquela coisa que a gente já sabe, né? Eu vou te passar a vitamina D. Aí ela me passou a Dera, sei lá, 5 gotas. Eu acho que não chegava nem a 100. Por Era uma semana, por mês. coisa. Foi isso. Aí uma coisa que me fez acreditar mais no protocolo do que no convencional foi o seguinte. Quando eu estava saindo do consultório, eu perguntei para ela,
Doutora, eu queria saber o que que eu posso fazer para o meu tratamento, né? Eu não quero só tomar remédio e ficar esperando melhorar. Como que eu posso me alimentar? Eu procuro uma nutricionista, alguma coisa assim? Aí ela falou assim: ah, não, não precisa não, se alimenta de forma saudável. Ah, tá. Aí eu Peraí, saí do desculpa, consultório. tô tentando colocar aqui o post. O pessoal tá perguntando qual é o tema da live, coloquei aqui. Ah, Não tá. sei se pegou agora. Eu acho que Ah, eu mudei eu aqui, não foi? Ai, você perdão, mudou. gente. Eita, e agora? Quem disse que eu sei sair daqui? Peraí. Eu não tô nem lendo as perguntas. Perdão, gente. Aí eu cheguei em casa no mesmo dia, em 5 minutos de pesquisa no, na minha faculdade Google de Medicina, eu descobri que existe uma dieta anti-inflamatória. Aí eu falei: oi? Como assim uma médica reumatologista que lida com doenças inflamatórias não me disse nem que existe alimento que eu como que me inflama e que existe alimento que eu como que reduz a inflamação, me falou que não precisava procurar uma nutricionista. Aí eu falei: bom, tem uma coisa meio estranha ali. Tá. Aí eu marquei a consulta com o Dr. Sérgio, que a gente já tá lá na Espanha. Sim. Aí eu marquei São Paulo, usei o metrotexate. Usei por 2 meses. Um mês usando o metrotexate. Cara, o remédio começou. Eu comecei a ter dor nas costas, na coluna, que eu não tinha da artrite. Eu tava com tudo inflamado. Sim. Mão, punho, meu punho não mexia, dedo, pé e tudo. Mas eu não tinha dor na coluna. Aí eu falei assim: gente, que estranho. Fui ler na bula. Eu não tinha até então lido na bula. Aí eu falei assim: um dos possíveis efeitos colaterais é dor na coluna. Como assim, gente? Eu tô tomando remédio pra tirar minha dor e tô Para tendo tirar a dor dor das... Incrível, né? na coluna. Aí, e o remédio me deixava prostrada, assim. Eu tava com um filho de 4 ou 5 anos na época e eu era injetável. Eu injetava, no dia que eu injetava, a tarde era perdida e o dia seguinte era perdido, porque eu tinha uma Sim. fadiga assim imensa, não conseguia levantar do sofá, enjoo. Eu falei assim: gente, como que eu vou? Eu não cuidava do meu filho sozinha, não tinha ninguém. Eu tava com uns efeitos colaterais super fortes. Eu falei: gente, não, não é pra mim. Tá errado. Aí eu apostei todas as minhas fichas no protocolo. Eu parei de tomar o metrotexate, não façam isso, mas eu estava tomando há 1 mês e meio. Não façam um monte de coisa que eu fiz, mas É, até um recadinho que eu falo sempre no começo, que o paciente, a história dele, não é pra gente. Eu esqueci de falar dessa vez, né, Ju? não, mas enfim, mas o pre... e continuei tomando prednisone, parei o metrotexate. E fui, apostei todas as minhas fichas no protocolo. Sim. Já estava tomando 10 mil unidades. Tomava até Doadera, que Sim. foi o que a médica tinha me receitado, mas já sabia que era 10 mil UI por dia, que eu Por podia dia. tomar e tal, antes de me consultar. E falei: não, vou apostar todas as minhas fichas aqui, Que vou bom. pesquisar alimentação, vou fazer o meu. Eu vou me curar, Sim, né? perfeito. Isso é uma coisa que o protocolo ele proporciona muito isso para o paciente, né? O paciente, ele toma as rédeas do tratamento. Quer dizer, enquanto você É, no nem sempre. A maioria, mas nem sempre. mas assim, é uma coisa que proporciona. Por exemplo, enquanto no Sim. convencional você toma o medicamento e os efeitos colaterais acontecem, você não pode fazer nada. No protocolo, você faz o tratamento
E o efeito colateral é responsabilidade sua, se você vai ter ou não, Ah, agora entendi o que você quis. né? Sim, agora entendi, Ju. Entendeu? Sim, é verdade. Então, assim, Sim. você tem as rédeas do tratamento. E a questão emocional também, que o Dr. Cícero fala muito, né? Que no convencional, não, eu nunca vi ninguém falando, né? Então, a Sim. Sim. questão emocional é É como se responsabilidade. a responsabilidade dos efeitos colaterais fossem do paciente e não do tratamento convencional, não Exatamente. é do paciente. Ele simplesmente vai ter isso a longo Não. prazo, né? Entendi. Não, e a É verdade. responsabilidade também do equilíbrio emocional também, que é primordial para o tratamento. Eu sempre falo muito disso para as pessoas que vêm me procurar. Isso é uma coisa que o Sim. Dr. Cícero fala. Então, assim, é uma coisa que é do Muito. tratamento também. É uma Sim, coisa que com é do certeza. tratamento da alimentação também, porque existem alguns alimentos ali que não, que estão ali, que são proibidos, que não é também só pelo cálcio, Sim. né? Uhum. São alimentos que são inflamatórios, que provocam. Então, você tem as rédeas da sua cura na mão, sabe? O Sim. tratamento, você não é É coadjuvante. verdade. Você é o ator, né? Você é Sim. a pessoa E que vai caso te não curar. dê, não dê, caso não surta efeito, lógico que não é todo mundo, mas a maioria tá fazendo alguma coisa que não é coerente às regras, né? A Exatamente. maioria. E você pode mudar isso, Sim, né? Então, isso que é importante, porque no convencional você não pode. Se não está surtindo efeito, o que que você faz? Não, porque chora. você não é você que está guiando o seu tratamento, Sim, né? verdade. E no Verdade. protocolo, não. No protocolo é você que tá ali. Se você fizer Uhum. alguma coisa errada, você vai sofrer a consequência. Se você fizer alguma coisa certa, você vai sofrer a consequência. Sim. Então, é a minha maior, assim, a questão maior de ir para o protocolo já de cara, sabe? Aham. E é o que eu mais falo para as pessoas, isso, Uhum. Sim. Ô, Ju, o que teve assim para você essa questão do equilíbrio emocional? Entrou a yoga antes disso ou depois? Como foi para você? Então, aí foi depois. Aí, Uhum. logo quando eu comecei o protocolo, eu estava fazendo dança antes e eu. Outra coisa que eu falo assim, não façam ou então percebam, se observem para saber se vocês podem fazer ou não. Mas a minha médica falou assim, eu perguntei para ela, ai, qual exercício que eu posso fazer? Eu posso fazer alguma coisa e tal? Não, não, não. Ela falou assim, não, por enquanto é melhor você não fazer nada. Aí eu pensei assim, cara, se eu não fizer nada, se eu ficar em casa, parada, sem me mexer, eu vou piorar. Porque é justamente isso que o meu corpo tá. Né? O meu corpo tá fazendo comigo, cada vez mais ele me proíbe de me mexer, né? Com a Sim. Uhum. atriz. Então eu falei assim, cara, eu vou fazer balé. Que é uma coisa que eu gosto de fazer, uma coisa mais tranquila, uma coisa que. Aí eu fui fazer balé. Eu falei assim, cara, eu ia assim, mancando pro balé, mas eu ia. E fazia o que eu podia fazer no momento, assim, eu Sim. não. Eu nunca. Eu conhecia os meus limites. Mas eu também não acreditava na palavra limitação, né? Eu não me colocava barreiras. Eu sempre ia um pouquinho mais porque eu acreditava que era o que eu tinha que fazer. Aí, só que o balé, ele movimenta muito os membros inferiores. E eu estava Sim. sentindo muita falta de que os meus membros superiores eram os mais afetados, né? Punho, dedo, ombro, cotovelo. E uma amiga minha, tinha começado a praticar yoga. E ela me falou, vai fazer, vai fazer, vai fazer. Eu falei assim, mas cara, eu não consigo mexer a minha mão, como que eu vou fazer? Ela falou assim, vai fazer. Aí ela me encheu tanto o saco, que depois de 6 meses no protocolo, aí eu fui praticar yoga. Foi até com uma outra amiga minha.
Aí que eu entendi o que que, né, essa questão de, ah, mas eu não posso fazer yoga porque eu tenho uma hérnia, eu não posso fazer yoga porque eu não consigo mexer a minha mão, não posso fazer yoga porque eu não sou alongado. Sim. É, foi aí que eu entendi que não é a prática que tem que, é a pessoa que se adequa à prática. Você não tem que ser de uma forma específica para praticar, é a prática que vai se adequar a você. Sim, muito Então, bom. aquele vídeo que você mostrou, na época, eu não mexi o punho. Ah, eu vou assistir de novo, não percebi. O meu punho, ele, né, tava inchado e tal, então não mexia. Então, na hora de fazer a flexão, que você tem que, né, botar a mão assim e se sustentar no seu corpo, eu fazia assim. Então, sempre tem uma outra opção, uma outra alternativa de você praticar. Sim. E eu fui buscar pela questão física, na verdade. Eu não sabia o que era yoga. Eu não tinha noção do que era. Sim. E ao longo do tempo da prática, mesmo, né, inflamada, dolorida e tal, eu fui percebendo uma mudança dentro, muito mais do que fora. E a partir dessa mudança dentro, o fora também foi mudando. E aí eu fui entendendo o que era yoga, que eu não tinha noção. Você Então, vivenciou o que era, né? Não na teoria. eu vivenciei, eu sempre falo, o meu conhecimento de yoga foi muito de dentro para fora, Que bom. não é um conhecimento, né, o primeiro, né? Não foi um conhecimento acadêmico, foi um conhecimento prático, né? Sim. Foi de dentro para fora. Que é o mais importante, né? Então, aí foi isso, foi aí que eu comecei a entender muito mais essa questão da mente e corpo ser uma coisa só, do Sim. autoconhecimento, do nosso poder de cura, né? Foi aí que eu entendi várias coisas, né? Foram caindo, várias fichas foram caindo. Foi aí que eu entendi, que é uma coisa que eu falo muito, que se a nossa mente é tão poderosa a ponto de criar uma doença que pode te matar, um câncer, ou uma doença autoimune. Se a nossa mente tem esse poder enorme, ela também tem o poder de curar. Ah, com certeza. Então, acho que as pessoas têm que entender isso, sabe? Que as pessoas, Sim. ah, porque poder da mente não cura. Gente, poder da mente cria doença. Sim. Então, poder da mente cura, Cura sim. também. Né? E nas doenças autoimunes, eu acho isso tão gritante assim, porque até o símbolo da doença mesmo é o seu corpo atacando a você mesmo. Então, ele tá Exatamente. gritando, dizendo para você que alguma coisa tá em desequilíbrio. Né? Todas as doenças são assim, mas na doença autoimune eu acho isso muito, muito, muito claro, né? Muito transparente. Sim, justamente. É uma coisa também que tem um entendimento muito claro disso. É você se atacando. Então, é você se atacando, então você tem que. É você como seu inimigo. Então, você tem que aprender como você chega no tratado de paz, né? No equilíbrio, né? Não Sim, é você sim. se atacar, né? Como você chega nesse Nesse equilíbrio. nível. Oi, Ju, e como foi? As pessoas ao seu redor aceitaram o protocolo? Ou teve alguma resistência? Não? É tabu? Então, não, assim, eu sempre fui, eu sou, sempre fui ovelha negra da família, então. Ah, é? Então tinha que aceitar o protocolo mesmo. Imagina, minha família é de médico, cara. Quem não é médico é engenheiro na minha família. Certo. Então, assim, e muito naquele padrão da medicina convencional, né? Que hoje em Sim. dia tá mudando. Mas, assim, não foi muito questão de aceitar, né? Foi, assim,
era uma escolha minha, né? Só, né? Sim, mais preocupação, talvez, né? É, uma preocupação por falta de conhecimento e Sim. por várias questões, mas assim, nunca ninguém foi contra, assim, não. Porque Ah, entendi. Ju, fala um pouquinho, seus exames depois de 7 anos, você teve alguma alteração, teve algum problema durante esse tempo todo? De exame de cálcio? Sim, Da dos exames que a calcultura? gente faz Não, normalmente. nenhum. Eu tinha. Os exames de. O VHS e o PCR, que são esses inflamatórios, Sim. zerados sempre. Nunca. Depois que eu comecei o protocolo e zerei esses exames, eles continuam zerados. Assim, a doença, eu não sei porque acabou que eu não voltei a reumatologista. Deixa eu começar Não essa sei parte. por quê, eu sei, porque você não tá sentindo nada. Então, assim, ninguém nunca chegou para mim e falou: você está em remissão. Mas, assim, se os meus exames estão zerados, né? Eu não sinto dor, eu não sinto a doença ativa, então, para mim, tá Graças a assim. Deus, que bom. Eu até estava falando assim numa outra conversa que eu tive com a Paula, que eu não sei se eu sinto, eu falo muito assim em remissão, porque eu tenho um entendimento de que, e também não falo muito em cura, porque mas eu tenho um entendimento de que as pessoas falam que é uma doença crônica, mas quem falou que é uma doença crônica, né? Por que que a gente tem que levar esse selo e se apegar a isso, que é uma coisa, é uma coisa que você vai ter para o resto da vida, é uma doença crônica. Assim, não. Então, assim, é uma coisa que eu falo assim, não, eu não tenho artrite mais. Claro, isso é um protocolo, porque é o que proporciona o meu equilíbrio fisiológico, Segura, sim. sigo com as minhas práticas, né? Que são coisas que seguram o meu equilíbrio mental e físico, mas eu não me considero, eu não sei se eu, assim, eu não sou apegada ao termo portadora de artrite reumatoide. Eu acho Sim, que é graças a Deus. É isso aí. melhor. Eu acho que, assim, essa é a melhor forma de falar. E Ju, isso aí para mim só me mostra quanto você não se apoderou do rótulo da doença. Porque as pessoas acham que elas são aquilo, né? Eu até já Exatamente. falei aqui numa live, não sei com quem. E assim, é o estado que você tá, não é o que você é, né? Você pode sair Exatamente. ou não daquilo. Então, essa questão de crônica talvez reforce mais essa questão de você ser aquela doença, né? Exatamente. A gente na yoga fala muito da impermanência, então não é o ser, é o estar, né? A gente fala Está, até, você exato. é o estar, né? Você não é a doença. Ju, fala um pouquinho do seu. Não sei, você faz aulas online também agora, né? Sim, agora com a De yoga? nossa quarentena, eu dou aulas, né? Eu tenho um estúdio que eu montei em casa, que as pessoas têm aqui. Ah, eu não tô vendo direito. Tá bem Não embaçado dá sua pra imagem. ver. Nem vi É que porque tava aí. tá escuro. São os vídeos que eu ponho no story, são no meu estúdio que eu recebo os alunos, né? Recebi antes da quarentena, recebi os meus alunos para aula. E eu continuei com as minhas turmas. Dando aula online pelo Zoom, e por causa da quarentena e por causa dessa nova ferramenta de aula online, eu acabei recebendo mais pessoas de outros lugares dos Estados Unidos. Tem uma aluna dos Estados Ai, Unidos, que legal. tem uma aluna que mora fora do Rio, que mora em Búzios, outra que mora em Niterói. Então, Muito também é bom uma isso, né? Dá para é diversificar bastante. a gente é E muitas pessoas também me procuram para. Muitos portadores também de artrite, né? Que procuram, que não entendem muito. E eu sempre falo,
aquilo que eu falei, né? Não é a prática que. Ou a pessoa que se adequa à prática, a prática que se adequa à pessoa. Então, como eu Sim, tenho essa perfeito. experiência tendo praticado com inflamações e tendo praticado, tendo que fazer ajustes na prática, Sim. muitas pessoas me procuram também, muitos portadores de artrite, até de outras doenças, me procuram por eu ter esse conhecimento no corpo, né? Sim, Então, maravilhoso. Eu acho que você tem o conjunto de tudo aí, né? O pacote de estar se exercitando, estar tomando a vitamina D, estar exercitando a mente. Então, eu acho que é o pacote perfeito para você ficar bem. com certeza, porque é uma coisa que é um conjunto, né? É um conjunto Sim, de práticas exato. que tem que ter para buscar nossa saúde, né? Sim. Nosso E quais equilíbrio. são seus planos para o futuro, Ju? Vai continuar sendo professora ou tem outras coisas em mente? Não sei, eu também não sei, eu não penso muito nisso, não. Por enquanto estou Isso é professora. bom. Isso quer dizer que você está vivendo o presente, né? Exatamente, por enquanto estou professora. Por enquanto também a gente falou um pouco do Theta Healing, mas é uma prática também que eu me formei, que é uma prática também de cura, que é uma prática que a gente trabalha com subconsciente, com transformações de crenças. Enfim, eu acho que não, aqui não dá muito tempo de falar, mas também é uma outra coisa que eu faço também. Resume um pouquinho, porque tem 9 minutos agora ainda. 9 minutos. Então, o Theta Healing é uma prática de cura que a gente são sessões em que o terapeuta te conduz a um estado teta, né? Um estado de ondas teta, porque a gente tem vários estados na nossa mente. As ondas teta são mais ou menos as ondas que você tem quando você está quase dormindo. Então, é um momento em que você tem um caminho mais livre para o seu subconsciente. E como Sim. muitas questões que você tem na sua vida e no seu corpo também, né, falando de autoimune, elas estão no fundo do seu subconsciente, a gente consegue acessar essa questão que você tem lá no fundo, por exemplo, dando um exemplo, né, da doença que a gente já falou aqui, que a maioria das doenças, na verdade, todas as doenças, elas te servem para alguma coisa. Achei Então, perfeito isso. no Theta Healing, a gente vai lá no fundo, lá do seu subconsciente, lá no fundo da doença, para você entender e tomar o conhecimento de que você que criou essa doença porque ela te servia para alguma coisa. E a gente Perfeito. transforma essa crença de que a doença te serve para alguma coisa em uma crença de que você não precisa da doença para ter aquilo Para que você receber tem. isso que você quer. Exatamente. Então, assim, o Perfeito. Theta Healing trabalha em questões de doença dessa forma. Sim. Muito legal, nunca tinha ouvido isso. É uma coisa que, na verdade, eu já fazia assim intuitivamente antes de conhecer a técnica. E na hora que eu conheci a técnica, eu falei assim, gente, mas como assim? Perfeito. Sim. É exatamente Gil. isso. Dá uma mensagem para as pessoas que querem começar o protocolo. Você com 7 anos aí de experiência já, com sua saúde perfeita, esportista, cheia de saúde. Dá uma mensagem para o pessoal que está querendo começar, que tem medo ou que já começou e não conseguiu muitos resultados ainda. O que é que você diria para eles? Eu diria para conversar com as pessoas que já passaram por isso, e pessoas que quem quiser me procurar, me procura. Muitas pessoas me procuram e eu estou sempre, Qual o sempre, nome sempre do grupo, Ju? pronta. O nome do Oi? seu grupo? O nome do seu grupo é O Artrite grupo Reumatoide? Artrite Reumatoide Protocolo Coimbra. Protocolo Coimbra. Certo. Que não é o meu grupo. Eu criei o grupo, mas é o nosso grupo.
É o nó. Eu também falo nosso, mas é porque você que fundou e você que tá falando comigo. É, mas é, a gente está sempre disposto, eu estou sempre disposta a te dar um caminho. As Sim. pessoas lá no grupo estão sempre dispostas a ajudar. E é isso que você falou, né? Um clima diferente, não é aquele clima de compartilhador, não. Pelo contrário, ali a gente compartilha saúde. Então, prestar muita atenção na questão emocional. Muitas pessoas me procuram e eu converso com muita gente. Muitas pessoas ficam desanimadas porque o tratamento não está dando certo, porque eu já estou há 4 meses, 6 meses no tratamento e não dá certo. Então, e eu sempre pergunto, você, em algum momento do dia, você tem um tempo para você, para olhar você, para fazer coisas para você? Seja um exercício, seja uma meditação, seja. Porque a gente se olhar também, né, principalmente para autoimune, que é uma doença que a gente se ataca, Sim, então a gente tem que se olhar, a gente tem que se gostar, né? Tem uma verdade, frase perfeito. que eu li no começo da doença que me marcou muito, que falava assim: se eu te pedisse para nomear as 5 coisas que você mais ama na sua vida, as 5 coisas mais importantes na sua vida, em que lugar entraria o seu nome? A gente nunca se coloca como prioridade na nossa vida. É verdade, não ia estar nem nas 5, né? Com Não certeza. ia, não ia. Então, é muito importante isso, a gente se colocar Sim. como prioridade também. Perfeito. E persistir e procurar ajuda e procurar outras ferramentas também, né? Ah, meu emocional está desequilibrado. Procura uma ferramenta, procura yoga, procura meditação, procura E hoje em terapia. dia é tão fácil, né, Ju? Hoje em dia na internet você acha muita coisa e gratuito também, assim, Gratuito, meditação no YouTube, meditação. tem tanta guiada, sem guiar, só música. Sim. É muito acessível. Então, a Sim. gente precisa de ferramentas. Claro que o protocolo é o. Né? É o É a protagonista, base. é a base. Olha só, é a base, só que o protagonista é a gente. Sim. É a Então, gente que constrói a casa em cima da base, né? exatamente. Então, a gente tem ferramentas que a gente pode auxiliar, né? Sim. Então, eu acho que é isso, assim, e persistir e sempre procurar. E, ai, mas não está funcionando para mim. Procura o seu médico. Eu vejo muitas pessoas, né, falando, ah, mas não está. Fez ajuste de dose? Procura seu médico, vê Sim. o que ele É porque acha. a maioria que fala isso tá antes do ajuste de dose ainda, né? Tipo 3 meses, 4 meses. Então a E as ansiedade é tanta, né? pessoas falam. Eu falo, gente, eu só fiquei assim, 100%, 100%. Eu só consegui me apoiar nas minhas mãos, fazer isso que eu faço, com 1 ano de tratamento. Me apoiar sobre as minhas mãos. Para ficar bem, sem dor. Assim, quase completamente 6 meses. Sim. E olha que eu nem tomei convencional. E É, fazer mas eu exercício. vejo o paciente depois de 2 anos só, então é tão relativo isso, é muito difícil dizer quando alguém pergunta, né? Então, é você se trabalhar mesmo. Tomar as rédeas e fazer. E você pode fazer. E é o que eu falei, nesse tratamento você pode fazer. Você pode ser ator da sua cura. Sim. Então, corre atrás, né? Eu Corre lembro atrás da da Ana Cláudia, alimentação. a Ana, né? Você conhece a Domaine. Ela falou que se ela tivesse desistido, quando ela pensou em desistir, porque ela não estava sentindo melhora nenhuma, logo depois ela começa a melhorar. Então ela pensa até hoje, depois de 12 anos de tratamento, se eu tivesse parado. Nossa, Né? nossa. Então isso foi bem marcante para mim, porque eu vejo tanta gente falando, eu não vou fazer mais, isso não tá fazendo resultado. Isso com 3, 4, 6 meses de tratamento. Então, tem que ter Nossa. paciência. É muito difícil, não digo que é fácil. Mas tem que respirar e deixar a coisa funcionar, né? Sim. É exatamente o que você falou, respirar e deixar funcionar. Porque às É. vezes também a gente fica com essas coisas, né? Com essas Sim. barreiras. Não. E se eu melhorar? É aquilo, né, que você falou e que a gente trabalha no Teta Healing. E se eu melhorar, eu vou perder aquilo que eu tenho com a doença? Exato.
Hoje eu vejo isso claramente, muita gente. E é meio malvado, né? Você pensar que a pessoa tá querendo ficar assim porque tá recebendo isso, mas é inconsciente. Não é Inconsciente. culpa, como você falou, né? Não é culpa, mas a gente tem que entender que é a responsabilidade nossa. Responsabilidade, exato. Perfeito. Ju, obrigada. Não quero que caia nas nossas Ai, meu falas. Deus. Eu tenho 1 minuto só. Muito obrigada, adorei conversar com você. Ah, Toda essa sua bom. experiência com toda essa questão de corpo e mente, eu amo demais isso. Se você quiser marcar outro dia para a gente falar mais sobre Theta Healing, talvez.